se liga no que tem aqui dentro. Meu Deus do céu! Oi, pessoal, bem-vindos novamente ao meu canal. E no vídeo de hoje eu tô aqui com essa caixa. Eu acabei de receber ela e, gente, essa caixa ela tá vindo lá de Uberlândia, Minas Gerais. E quem me enviou ela foi o Cássio. Ele é um colecionador também. E a coleção dele, gente, é incrível, tá? E só pra vocês terem ideia, ele, infelizmente, né? Eu diria que infelizmente ele precisa se desfazer de toda a coleção dele. Então ele colocou toda a coleção dele à venda. E ele tem muita coisa legal, ele tem muito item, muito raro mesmo. Inclusive, gente, aqui dentro dessa caixa está um item raro que há muitos anos eu procuro para minha coleção. Vocês não têm noção, gente, do quanto eu queria essa edição que tá aqui dentro. Na época que essa edição foi lançada, eu perdi a oportunidade. Mas eu acho assim, ó, que o mais incrível de você colecionar é justamente isso, tá? Você ficar à caça aí daquela edição tão sonhada pra tua coleção e conseguir assim, ó, sem mais nem menos, porque quando menos a gente espera, a gente conquista aquilo, né? E, gente, eu tô muito feliz, eu tô muito empolgada. Quem conhece essa edição sabe que é uma edição extremamente rara e que conseguir ela hoje em dia por um preço... Primeiro, né, conseguir ela por um preço legal e encontrar ela em condições é muito difícil mesmo, torna o item ainda mais raro. E por sorte, o Cássio conseguiu me vender por um preço que eu achei, assim, fantástico essa edição. Eu realmente não pude perder. O Cássio é uma pessoa muito bacana. E o item, ele tá praticamente impecável. Ele só me falou que tem um arranhãozinho, mas que, assim, ó, gente, mediante a raridade do item, tá... Esse arranhãozinho eu tenho certeza que não vai ser nada pra minha coleção mesmo, assim, não vai me incomodar. E, claro, eu convido vocês pra participar desse momento único aqui, porque é mais uma edição aí que, graças a Deus, eu consegui pra minha coleção, tá? Eu mostrei recentemente o vídeo da cabeça do Predador, do busto do Predador, que era outra edição que há muito tempo eu queria pra minha coleção, e consegui, e agora assim, ó, em tão pouco tempo eu consegui essa outra edição aqui, pra mim é fantástico, tá? Então é isso, vamos logo pro unboxing, que eu tô muito ansiosa pra ver, finalmente. Eu já conheço essa edição pessoalmente, mas o fato de eu saber que essa edição agora é minha, gente, sem comentários, tá? Vamos pro unboxing. O Cássio protegeu muito bem, isso já é um ponto muito positivo, né, pra essa negociação, pra vocês ficarem tranquilos, podem comprar sem medo, que ele mandou super rápido. Aí o mais legal, gente, é que ele faz toda essa negociação através do Shopee, tá? Ou seja, se você não tem Shopee, instala aí, se cadastra lá, porque o bacana do Shopee é que ele consegue praticamente frete de graça, tá? Sai muito em conta o frete e vale muito a pena negociar através do Shopee. Ai, gente, meu Deus do céu, veio cartinha. Espero que faça bom proveito do produto e cuidado com o Jason. Ai, meu Deus, olha só aí um spoiler. O que vocês acham que é? Ai, gente, vou guardar essa cartinha dentro da edição, tá? Porque é graças ao Cássio que eu finalmente tô realizando mais um sonho da minha coleção, gente. Se liga no que tem aqui dentro. Meu Deus do céu! Eu não acredito. Meu Deus, gente, eu não acredito nisso. Se liga nisso aqui. Deixa eu abrir isso aqui com todo o cuidado do mundo. Nossa, gente, olha isso. Meu Deus do céu. Deixa eu até passar um.
Gente, eu não acredito que eu tenho finalmente a tão sonhada, a tão rara lata da coleção completa de Sexta-feira 13. Gente, que fantástico isso aqui, ó. Eu já tô até aqui, já separei o paninho, inclusive, porque eu já tô com o meu WD-40 aqui, ó, pra fazer uma super limpeza nessa lata aí, porque com certeza, Cássio, eu vou fazer bom proveito disso, eu vou cuidar disso aqui, ó, meu Deus. Gente, olha isso, e tá perfeito. Olha, gente, olha esse relevo aqui, ó, trazendo o Jason aí, ó. Incrível. Deixa eu ver aqui atrás, vamos lá. Ah, aqui, ó, gente, ó, o rinho. Isso aqui é sério, tá? É o de menos, de verdade. Isso aqui não vai me incomodar nem um pouco. É muito difícil, gente, a gente achar esse produto aí, ó. Assim, ó. Conservado, tá? Ou amassado. Eu já me deparei com várias edições dessa, mas assim, nenhuma, tá? Uau! E tá completo, meu Deus do céu. Gente, olha, tá lacradinho ainda aqui, ó, dentro do pacotinho, os óculos 3D. Aquele patch, né? Olha, gente, do acampamento. Meu Deus do céu, que sonho! Olha isso. Olha isso, gente. Nossa, olha isso, gente. I told the others, they didn't believe me. You are all dumbed. Nossa, que incrível. Pra quem não conhece essa edição, ela vem com esse elástico aqui. E olha isso, gente. Meu Deus, os discos ficam todos acomodados aqui. Tá completo, tá perfeito. Cássio, meu Deus do céu. Tem noção, Cássio, que sempre que eu olhar pra essa edição eu vou me lembrar de ti. E que é através de você que eu consegui finalmente tê-la nas minhas coleções aqui. Eu, inclusive, fica a sugestão, né? Se vocês quiserem ver um vídeo exclusivo de toda a minha coleção do Sexta-feira 13. Eu acho que eu tenho bastante coisa, daria um vídeo bem legal. Além das edições, eu tenho bastante boneco também. Eu não quis colocar aqui no fundo, porque pra não dar spoiler, né? Pra vocês não saberem do que se tratava essa edição. Olha que legal, gente. Que legal. São os filmes em Blu-ray, tá? Olha que incrível. Agora eu não lembro quais são desses filmes aqui que trazem opção em português. Eu nem sei, na verdade, não foi por isso que eu comprei a edição. Essa edição aqui, ó, eu queria muito tempo mesmo pela lata, por tudo que ela traz. Incrível, gente. Meu Deus, sério. Perfeito. Perfeito demais. Ah, que legal. Aqui um disco de extras, ó. Ai, meu Deus do céu. Aqui vem um livretinho junto, olha só, bem grossinho. Perfeito também. Vocês querem ver? Ah, eu vou mostrar acho que tudo pra vocês, né? O que vocês acham? Sei que vocês gostam de vídeo longo, então vamos lá. Vou mostrar tudo aqui pra vocês. Ele tá todo em inglês, obviamente. Cenas clássicas. Olha que legal, gente. Meu Deus. Minha coleção Sexta-feira 13 vai ficar mais completa ainda depois dessa edição. Incrível. Nossa, cara, eu tô doida pra ler esse livrinho. Eu sei que tem um livro desse maior, com uma capa dura até, inclusive, que é a mesma capa aqui, ó. O nome é esse aqui. Será que esse aqui é uma versão miniatura do livro? Não, né? Deve ser um livro aí bem mais completo. Eu quero muito esse livro também na minha coleção de Sexta-feira 13. Só que é carinho, né? Então, vai aparecer um momento certo ainda de compra. Tenho certeza. E quando aparecer, claro, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha, antes que vocês me perguntem, eu não sei se eu sei escolher qual é o melhor filme de Sexta-feira 13. Sem exceção, eu gosto de todos, mesmo. Eu acho toda a saga incrível. Opa. Inclusive esse aqui também, tá?
Nossa, gente. Perfeito. Jason é perfeito. É um dos meus vilões preferidos. Ele tá no meu top 3, sem dúvida. Olha isso, gente. Olha isso, que perfeito. Incrível. Cássio, eu não sei nem como te agradecer por essa oportunidade de ter finalmente essa edição na minha coleção. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Ah, um detalhe, antes que eu me esqueça de qualquer coisa, eu quero dizer que aqui na descrição do vídeo eu vou deixar o link da rede social do Cássio, porque como eu falei pra vocês, ele tá vendendo toda a coleção dele, gente, e tem coisa muito legal. Eu confesso pra vocês que se fosse um momento que eu tivesse mais dinheiro pra investir nisso, eu compraria muita coisa dele, porque ele tem coisas assim, ó, extremamente raras que eu ainda espero um dia poder ter na minha coleção, tá? Então aqui embaixo na descrição, conversem com ele, chamem ele lá no Instagram, ele é uma pessoa incrível, eu tenho certeza que vocês vão conseguir fazer algum bom negócio, porque o cara é fera, tá? A coleção dele também. E Cássio, eu espero aí que tu realize teu sonho, né? Eu sei que tu comentou comigo que tu tá querendo fazer um projeto em cima desse valor que tu vai conseguir arrecadar da tua coleção. E é isso, espero que um dia você possa voltar também, né? Com uma coleção. E obrigada. Pessoal, se você gostou desse vídeo, não esquece, deixa o seu joinha, isso é muito importante aqui pro canal. Se você tá chegando agora pela primeira vez, inscreva-se, ative o sininho, porque com certeza eu quero te ver também no próximo unboxing. E é isso, agora eu vou organizar minha coleção de sexta-feira 13, porque eu tô apaixonada nessa edição. E que incrível, gente. Que incrível. Um beijo grande, até o próximo vídeo e ó, tchau.